was a time I used to look into my father's eyes. In a happy home, I was a king, I had a golden throne. Those days are gone. Só que garrafinha e aí, Rafinha? Vou tentar, né? Quanto? 44, sub 44. Sub 44? É. É. Vai dar, vai dar. Isso é uns 4,25, 4,30. Isso. Ó, vou cobrar depois, hein? Pera aí, depois eu conto. É isso aí, vou cobrar esse RP. Primeira dose, toma. Segunda dose do dia! Tô aqui com o monstro! E aí, moleque? Foi bem na prova? Não, deu pra correr bem, fizemos 44, tá razoável. Bateu 10 certinho? Deu 10 certinho, acompanhando. O vento segurou um pouco, mas deu pra se enrolar. Né? Não, tá bom, era 42, mas deu pra tá chegar bom, bem. Boa. Isso aí, estamos aqui na Ford Moto, com os parceiros, deixando aí mais um bom tempo. Segunda dose, foi! Dose do dia! O negócio é o seguinte, eu falei que essa prova era propícia pra RP. Percurso bom, clima agradável, energia no talo. O negócio é o seguinte, qual que é o seu melhor tempo, moleque? 23 alto. 23 alto, vamos pra quanto amanhã? Vamos bater esse tempo aí, né? Porta 23 tempo. Alto. Ó, não é 22 e 55 acho que dá, né? Não é minha distância preferida, mas vamos. Só não queimar largada. Sai uns 4,35 e lá. Quero ver, vou te cobrar amanhã, hein? É nóis. É isso aí, valeu. Tamo junto.